som, movimento, energia, fluxo, estão sempre presentes, constantemente, mas quão conscientes estamos deles? O quanto os percebemos? O que fazemos quando nascemos? Respiramos. E, após isso, emitimos um som. Mas o som estava presente até mesmo na respiração. Você observa a sua respiração? Mesmo sem a sua consciência, ela está aí. E com ela, a energia vital. Então a observe. Contemple como ela se apresenta. Ao observá-la, você está presente, pois não podemos respirar no passado e no futuro. Desperte seus sentidos. Toque-se. Perceba as sensações que o toque lhe desperta. Deixe que os movimentos fluam. Use diferentes intensidades de toque. Perceba que cada toque desperta sensações diferentes. E o som presente em cada movimento, às vezes sutil, quase imperceptível, mas sempre presente. Observe os sons que se apresentam. Deixe-se levar por eles. Que eles embalem teus movimentos. Sinta o fluxo e entregue-se. Convide os elementos presentes para participarem deste encontro. Utilize-os como instrumentos para despertar o som. Madeira, metal, ar, água, terra, fogo, éter. Brinque, entregue-se, sem julgamentos, sem expectativas. Alegre-se. Conecte-se com sua criança interior. Reverencie-a. Bhavanam Kevalam. Tudo é expressão da consciência universal. Namaskar.